aqueles calça jeans. Gente, calça jeans é o terror do nosso armário. Então hoje eu vou estar ensinando para vocês três formas super eficientes de estar guardando a sua calça jeans. Então desde já, se inscreva aqui no nosso canal, ative o sininho para que você receba as nossas notificações e vamos embora aprender uma forma muito legal, ou melhor, três formas muito legais de dobrar as nossas calças jeans. Um beijão, fiquem com Deus e vamos pro vídeo. Primeira dobra. A primeira dobra é a seguinte. A gente vai esticar bem a calça. Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos trazer a perna até aqui em cima no cós. Sempre batendo bem pra afinar, tá, gente? Ó, de novo. Trouxe. O que a gente faz aqui agora? A gente dá uma segunda dobra, ó, trazendo até o cós também. Aqui também. E, ó, meio. Olha só que top. A calça fica toda por igual, num tamanho bem menor. E isso a gente vai repetir em todas as calças e ir organizando dentro do armário, ok? Vamos pro segundo tipo de dobra. Ó, pessoal, segundo tipo de dobra. A gente vem, ó, com o pé, o primeiro procedimento é o mesmo, vem até aqui em cima, até o cós, com as duas pernas. O que que a gente vai mudar aqui? A gente vai pegar aqui, ó, o gavião da calça e vamos juntar aqui embaixo, ó, vou fazer bem devagar pra vocês conseguirem ver. Vamos juntar uma na outra. Trouxe esse montinho aqui do gavião pra cima, a gente bota pro lado e vem, ó, dobrou. Dobrou. Vira e ó, meio. Olha só, gente, o pacotinho perfeito. E dá, se vocês observarem, por que que a gente deixa o bolso pro lado de fora? Pra você conseguir identificar perfeitamente qual é essa calça, tá ok? Olha só que perfeito. Vamos pro terceiro tipo de dobra. Então, pessoal, essa terceira forma agora que a gente vai fazer é pra quem gosta de organizar a calça jeans nas gavetas. Ó, primeira coisa, perna com perna, juntou, pega aqui o gancho ou o gavião, como você chamar aí na sua cidade. A gente normalmente aqui chama gavião. Pega aqui, ó, e coloca pra dentro, ao ponto de ficar reto aqui, ó. Vê se dá pra você observar. Tá reto. O que que a gente faz? Pega aqui embaixo, traz, ó, até o cós. Aqui, a gente vai pegar, lembrando, ó, gente, sempre dando essa batidinha pra tá ajeitando. Aqui a gente vai pegar e vai fazer uma pequena dobrinha. Vem de novo e faz mais uma dobra até o cós, ó. Ela vira um pacotinho, tá vendo, gente? Fica bem pequenininho e olha que legal. Ela vira tipo uma caixa de arquivo, olha. Ela fica, calma aí, ela fica, gente. Ó, ela fica em pezinha sozinha. Tá vendo? Então é legal que você organiza uma do lado do outro, da outra dentro das gavetas. Então essa dobra também é bem legal. Então vamos lá, vamos trazer aqui todas as três juntas. Essas foram as nossas três dobras de hoje, ó. A primeira, a segunda e a terceira. Tá ok, pessoal? Então foi essa, foi a nossa dica de hoje de como organizar aí o teu guarda-roupa. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, enche a gente de like. Comenta aqui. Ah, comenta aqui embaixo também qual foi o modelo de dobra que vocês mais gostaram. O meu preferido é a número 1, porque eu não tenho gavetas o suficiente para estar organizando, porque a terceira também é bem legal. Eu gosto muito da forma da primeira dobra que a gente fez. Comenta aqui abaixo, aqui nos comentários, qual foi a forma que você mais gostou. Se inscreva no canal, compartilhe, ative o sininho. Tem muito mais por vir. E rapidinho, não saia daí que a Nicole vai trazer agora pra vocês a primeira dobra que ela aprendeu também e tá fazendo na gaveta dela, tá bom, pessoal? Só um minutinho, beijão.